aí, gurizada, estamos aí, mais uma vez, maravilha, né? Dia 31 de 2020, dezembro, hoje não tem entrega, não tem trabalhar nem nada, mas como deu um probleminha aí, e que já foi resolvido, graças ao meu grande Deus, estamos aí, né? Agora vou poder passar a virada pelo menos tranquilo. Só na paz de Deus. Que coisa bem boa. Pensando agora que o cara tanto olha pra roda da motinha. Não entendi ainda. Só quero chegar em casa e comer. A Ziane deve estar me esperando com alguma comidinha lá. Mentira! Ela tá aqui! Coisa boa, né? Louco de fome. Agora eu quero ver se eu pego um frango ali. Uma galinha. Uma galinha bem assadinha. Espolentinha. E uma maionese. Maravilha, gurizada. Ficamos aí, né? Então, isso aí. Alô, gurizada. Tamo junto.